tô te falando, tá fácil não, gente. Lavei meu cabelo 2 dias atrás. Dois dias. Eu falei assim, que isso, cabelo hidratado, lindo, top, capa de revista. De repente ganho o quê? A natureza sua me gonga, me pega na rua. Eu tenho um chapéu. E eu tô descobrindo que tá chovendo só aqui no bairro. Tô sentindo que isso é um negócio aqui, é contra mim. Gente! Opa, beleza! O que eu posso fazer nesse cabelinho? O que eu posso fazer assim um pouquinho de diferente? Uma coisa que talvez eu nunca tenha feito. Porque a gente quer um diferentão, né? Daí, de repente... Bota o plim, bota o plim. Eu pensei, nunca utilizei shampoo e condicionador apenas, sem usar máscara, sem fazer receitinha, apenas shampoo e condicionador. E daí, como a gente estava em sintonia, tadã! Olha esse lançamento aqui, gente. Meu liso micelar da Sala Online, ele é um super lançamento, inclusive eu dei uma pesquisada aqui pra ver se tinha alguém falando sobre isso aqui. Não tem ninguém falando ainda. Em primeira mão pra vocês. Bom, Sala Online, meu liso micelar, shampoo de limpeza hidratante multibenefícios e o condicionador hidronutrição multibenefícios. Até porque shampoo e condicionador lá no box adianta a nossa vida. Ah, Carol, mas não tem as máscaras que são só 3 minutinhos? São, mas a máscara precisa de vir com a espátula, você não pode enfiar a mão. Então tem todo um detalhe que rouba um tempinho ele seu. E esse aqui não, ó, abriu, passou, simbora. Viu que eu mesma fazendo os barulhinhos efeito da edição. Eu sou prática, gente. Eu, hein? Tá, Elba. Meu coração. É o quê? Vamos embora. Me desce um pouco, ele não tá me deixando. Você quer lançar a roupa? Gente, tá aí então mostrando pra vocês essas imagens fortes do meu cabelo. Uma bagaça antes. Mas não é porque ele tá tão maltratado assim não. É porque ele secou o natural e depois ainda pegou umidade e chuva. E dependendo aí de como seja, tá? O modo que você pega umidade e chuva, o cabelo realmente fica super ressecado. Ó, molhei aqui o cabelo. Aguinha gelada, tá gente? Água gelada, de gelada morna. Não usa água quente que pode, né, danificar seu cabelo, deixar ele ainda mais quebrado. Agora eu vou para o shampoo. O shampoo, ele tem um cheiro muito suave, um cheiro de leveza mesmo. Ele não é nem fresh e nem floral. É um cheiro assim leve, suave. Bem bacana, achei diferente. E aqui, ó, ele é transparente, tá? Totalmente transparente. Mas ele vem dizendo ali que ele limpa sem ressecar. Porque vocês sabem que shampoo transparente às vezes tende a dar uma ressecada, mas a promessa dele é que vai dar uma hidratadinha. Esfrega por baixo. Vocês sabem que shampoo é só na raiz. E esfrega pra o quê? Hein, Carazé? Se dá todos, caraca, todos falaram, todos pior. Ele realmente parece um shampoo hidratante. Mas engraçado que é transparente. Vamos lá, vamos lá. Enxaguei o cabelo, tirei tudinho. Agora você não pode apertar muito seu fio, ó. Eu venho com a mão fechada, tá? Pra tirar o excesso de água devagar, pra você não quebrar seu fio. Aí depois você vai falar assim, ah, não deu certo pra mim. Condicionador, vamos ver aqui. Ele é bem, bem branquinho, assim. Cremoso. Gostei muito. Eu acho que ainda é um dos mais cheirosos da marca, hein? Eu também é dessas, né? Já até sei que... Comenta aí pra mim. Hashtag, eu também fico lendo embalagens no box. Ó, aqui vem dizendo, gente, que lava com shampoo e depois aplica o condicionador, massageia, enxágua e se você quiser, você pode aplicar mais. Eu não vou fazer isso, porque como eu falei pra vocês, eu quero praticidade. Então eu vou deixar aqui pelo menos um minutinho pra dar essa enluvada aqui. Cabelos limpos, cheirosos. Cheirosa. Vou pegar um pente aqui, gente. Vou desembaraçar. E olha, maior facilidade, hein? O cabelo ficou bem levinho mesmo. Eu acho que é essa realmente a proposta, né? Pro cabelo ficar bem levinho. E aí, gente, eu vou deixar ele secar pelo menos metade ao natural pra gente poder ter uma noção. Então vou deixar ele secar aqui um pouquinho e já volto pra mostrar pra vocês. Tadã! Cabelo já tá mais sequinho. Gente, cabelo tá uns 60% seco e uns 40% mais úmidozinho que é aqui atrás na raiz.
Então já tô aproveitando pra mostrar aqui pra vocês. Secou ao natural, tá? Não usei ventilador nem nada. Foi só o tempinho mesmo passando. Ó, ele ficou bem brilhoso, tá super macio o toque. Eu consigo passar bem, ó, o dedo depois dele seco. E ele não fica travando, ele desliza bem. E vou mostrar pra vocês como que ficou a ponta, né? A ponta do cabelo também ficou super cuidada, ó. Ó, com bastante brilho. Ela só não tá finalizada, mas não ficou porosa. E se fosse pra ficar em casa aqui no dia a dia, pra mim já tava super ok o cabelo. Eu costumo, ó, fazer um coquinho assim mais baixinho. E aí vocês me veem com o cabelo mais arrumadinho assim. Mas como eu vou gravar vídeo ainda hoje pra vocês de make, tutorialzinho pro Instagram, quem tá acompanhando. E também amanhã eu tenho evento, então já vou finalizar pra ele ficar bem diva. E eu já volto só pra mostrar esse takezinho pra vocês. Tarará. Uhul! Então, gente, o último passo que eu fiz foi só passar a chapinha. Fiz aqueles meus cachinhos, ó, com a prancha, que eles ficam soltinhos. Eu amei demais. E agora eu vou dar as minhas considerações finais do que eu achei lavando meu cabelo só com shampoo e condicionador. E também comentar um pouquinho sobre esse lançamento. Primeiro, o que eu achei lavando meu cabelo apenas com shampoo e condicionador. Gente, resumo em praticidade. Se você lava seu cabelo de 2 a 3 vezes na semana, eu acho que isso vai te ajudar bastante. Você deixa a hidratação pro final de semana, onde você tem mais tempo e você pode dar uma caprichada. E ao decorrer da semana, você lava com shampoo e condicionador, que funciona muito bem. Segundo, o que eu achei, gente, desse lançamento. Cara, eu gostei demais. Eu achei que o cheiro é muito bom. O cabelo de verdade fica muito levinho, sem frizz. Eu achei que várias vezes quando eu vou fazer o meu cabelo e tudo, ele fica com um pouquinho de frizz aqui em cima. E eu vi que deu uma controlada bem bacana. Então, ó, tá aprovado. Outra coisa também que eu achei de diferente nesse produtinho aqui de lançamento, assim, que eu, né, já anotei, é que ele consegue fazer uma limpeza no cabelo, mas sem deixar o cabelo ressecado. Porque todo produto que ele é pra limpeza, né, pra deixar o cabelo mais limpo, ele tende a puxar muito, né, tipo, limpar demais. E aí não dá aquela hidratada que a gente gosta. E esse aqui eu achei que ele deu uma limpeza, só que trouxe também a leveza. Salão Online, cadê o resto da linha? Cadê a máscara? A gente precisa de uma máscara de hidratação potente para no final de semana a gente usar com esse cheiro, entendeu? Tô um pouco chateada, vocês vão lançar a máscara? Deixa eu patentear. Bom, gente, brincadeiras à parte, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Clica em gostei, comenta bastante aqui abaixo. Joga aí pra mim, hashtag queremos a máscara? O que que você achou? Hashtag seu cabelo tá babado. Me conta também se você lava seu cabelo só com shampoo e condicionador, que eu quero saber. Ouço bebês, me acompanha no Instagram e até o próximo vídeo. Tchau!